Sabemos que errar é humano, agora não corrigir o erro é burrice. O Ben é muito burro, abestalhado, idiota e tapado. E muitos de nós fãs de Ben 10 com certeza cometemos erros em relação às formas supremas de Ben 10, e é sobre isso que iremos falar no vídeo de hoje. Quer conferir quais são esses erros? Então bora comigo! Vamos nessa! E aí galera, vocês estão bem? Por que eu tô daí? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Daniel Leite. Gostou do tema? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, galera, o primeiro erro que eu vou falar aqui para vocês é um bem polêmico que envolveu até os Omnitubers em relação ao tempo de evolução, né? Que muitos fãs acreditavam que era 1 milhão de anos teóricos e não milhões de anos teóricos, que é o certo, né? Mas muitos interpretaram que era 1 milhão. O número 1 milhão é só 1 milhão. Agora, milhões de anos pode ser 200 milhões, 300 milhões, 600 milhões, entendeu? Não tem um número específico. Mas a informação correta é que são milhões de anos teóricos em um pior cenário possível. Ou seja, isso explicaria alguns supremos que eles têm uma aparência um pouco similar com a sua forma original. Eles continuam sendo uma subcategoria do produto original? Claro, continuam sim. Mas eles não mudaram tanto em aparência, como o Bala de Cão Supremo, o Friagem Supremo. Eles têm uma aparência similar, né, semelhante à sua forma original, mudando mais da cor deles mesmo. Então poderia significar que o tempo não foi tanto assim, que nem em outras formas supremas, como o Eco-Eco Supremo, que mudou drasticamente, o Enormossauro Supremo, entendeu? Então o tempo aí das evoluções deve ter tempos diferentes para cada espécie. Mas assim, galera, essa informação de 1 milhão de anos teóricos veio por nós Omnitubers, entendeu? Por causa que muitos diziam que o canal estava passando informação errada, dizendo que era 1 milhão de anos teóricos. E assim, galera, eu posso até no passado ter falado 1 milhão de anos teóricos em algum vídeo. Só que eu não falei na intenção de passar desinformação, entendeu? Porque eu sempre soube que eram milhões de anos teóricos. Talvez eu tenha falado 1 milhão de anos teóricos só por causa da velocidade mesmo. Eu fui falando ali, falei, ah, 1 milhão em vez de milhões de anos, entendeu? Então não foi a minha intenção passar uma desinformação para vocês. E eu peço perdão se veio da minha parte ou não, se você ter acreditado por um tempo que era exatamente 1 milhão de anos teóricos, mas a informação correta é que é milhões de anos teóricos, e eu posso comprovar que no passado eu já falei, né, em vídeos antigos, eu falei milhões de anos teóricos, entendeu? Supremos, no geral, funcionam colocando o DNA do alienígena selecionado a um cenário simulado, sujeitando a pior ameaça possível ao longo de milhões de anos teóricos, a fim de forçar a evolução do código genético. O Omnitrix acaba evoluindo a espécie para a forma mais poderosa em milhões de anos teóricos em um flash de segundo, né? No qual ela funciona, né? Botando o alienígena no pior cenário possível, né? Em milhões de anos teóricos, né? Segundo Darwin McDuff. Minha intenção nunca foi passar desinformações para vocês, por causa que, vocês sabem, né, eu zelo muito pela veracidade das informações aqui de Ben 10. Eu quero que vocês aprendam sobre Ben 10 e não desaprendam, entendeu? Então tá aí o primeiro erro em relação às formas supremas de Ben 10. O segundo erro, que esse é um clássico também, né, que é o erro que eu cometi também, eu peço desculpa para vocês, mas já foi desmentido, né, em outros vídeos, que é o Alien ficar imortal para virar Supremo. Tipo assim, eu lembro de ter explicado em um vídeo que pro Alien virar Supremo, tipo, ele passava milhões de anos teóricos no pior cenário possível, certo? Então, o Alien ficava sobrevivendo ali no pior cenário, ele ficava imortal, e aí passava milhões de anos e ele estaria na forma suprema. Mas não é assim. A forma suprema é uma evolução de milhões de anos teóricos em um pior cenário possível, coisa que não daria para acontecer naturalmente, já que várias espécies não poderiam sobreviver durante milhões de anos teóricos. Por isso que o Super Omnitrix, ele tem a tecnologia para fazer uma simulação de se a espécie conseguir sobreviver todo esse tempo e se adaptar com a dor, tanto física e psicológica, e assim evoluir, assim meio que forçando o código genético e ganhando a nova forma com nossos poderes, entendeu? Isso aqui não faz o menor sentido. Isso tudo é o processo da evolução, né? É darwinismo. Os mais fortes sobrevivem. Basicamente é assim. Temos lá dentro da simulação do pior cenário possível um Vaxassauriano macho e um Vaxassauriano fêmea, lá em Terra Dino, certo? Daí eles têm um filhote, né? Um novo Vaxassauriano nasce ali
Beleza, aí a gente começa a acompanhar a trajetória desse Faxasauriano até ele crescer. Só que aí ele vai estar vivenciando em Terra Dino na simulação do pior cenário possível. Então, com isso, ele vai evoluindo e aí vai passando de geração em geração. Cada Vaxassorano que for nascendo dentro da simulação vai evoluindo mais e mais, até passar milhões de anos teóricos e aí a gente conhecer a evolução da espécie Vaxassoriana. Ou seja, ele seria um descendente de milhões de anos do Vaxassoriano na sua forma que a gente conhece, né? A forma original. Mas não é o mesmo alienígena, entendeu? É como se fosse um parente muito, muito, de muitos, muitos anos no futuro, né? Em uma simulação do pior cenário possível. Beleza, galera? Então, essa é a informação correta. E não que o alien fica imortal para poder evoluir, nada disso. Bom, galera, e até a própria Wiki BeneSplanet, ela comete alguns erros de interpretação em relação às formas supremas, né? Claro, como eu falei, ninguém é perfeito, todo mundo erra. E a Wiki, ela cometeu um erro de interpretação de imaginar que a simulação do pior cenário dos Supremos não aconteceria no planeta, sendo que em DVDs tem essa informação, entendeu? É isso que eu falo, de que foi acontecer o pior cenário possível do Bala de Canhão Supremo, nem ser no planeta natal dos Pelarotas Arborianos e tudo mais. É informação que tá em DVD, entendeu? E a Wiki, ela interpretou isso aqui como se não fizesse sentido essa informação, só que é justamente isso que acontece no pior cenário, entendeu? Eles têm que estar no planeta deles e aí é colocado o pior cenário possível para eles sobreviverem dentro do planeta. E a Wiki, basicamente, ela interpretou tudo errado e acha que não, que simplesmente formas criadas pelo Super Omnitrix. Tá, mas existe essa simulação e ela acontece sim no planeta. Já que nos DVDs marcam assim: Ultimate Terra Dino, por exemplo, né, na parte do Enomossauro Supremo. Por quê? Porque é como se fosse o planeta em seu estágio para acontecer o pior cenário possível e assim ocasionar o Alien Supremo. Já um erro em relação ao Besta Supremo ou Besta Suprema, né? É sobre ele falar quando vira a forma suprema. O erro é pensar que o Besta Suprema ele fala por causa que o tradutor universal ele traduz o que o Besta Supremo está falando, por causa que na forma suprema fica mais fácil de traduzir. Mas não faz sentido, galera. Tipo, o Besta, né, os Hulkmancers no geral, eles têm uma linguagem assim que é muito difícil do tradutor universal ele traduzir, por isso que a gente nunca viu o Besta falando. Assim, a gente só viu no episódio do Inspetor 3, mas ali foi por causa também de um bug, né? Por causa que o bug ali que o Ben batia para se transformar, quem virava ali era a Gwen e o Kevin. E aí, através disso, né? Através da parcela do DNA do Kevin, ele conseguiu falar como o Besta, mas também foi uma frase ali, também foi um momento alívio cômico, foi muito engraçado aquela cena. Pelo menos chegamos. Mas no geral, a gente nunca viu o Besta falando. Os Vulpimancers, eles têm uma linguagem assim muito difícil que nem os próprios Vulpimancers se entendem. Tipo, eles não são seres assim muito sociáveis, entendeu? Eles não são de se dar bem com a própria espécie, entendeu? Então, como eu falei lá no pior cenário possível do Besta Suprema, para eles poderem evoluir, eles devem ter aprendido, né, a se comunicar, assim, conseguindo falar, né, conseguindo adquirir a habilidade de falar, sabe? E não que o Super Omnitrix possibilita isso para o Besta Supremo falar através do tradutor universal, por causa que, tipo, as formas supremas já são um gasto muito grande de energia, né, como o próprio Ben na forma do Eco-Eco Supremo ele fala. Quanto tempo para você virar humano? Estou supremo. Quem sabe quanta bateria isso gasta? Então, se fosse para ser assim, o Besta Supremo ia ser o supremo mais gastável do Ben, entendeu? Por causa que ele ia gastar para estar na forma suprema e ainda ia gastar energia do Super Omnitrix para traduzir o que ele tá falando, entendeu? E a gente sabe, né, que o tradutor universal ele funciona assim, tem que ativar, né? Em Omniverse é visto isso lá no episódio do Segredo dos Santos. O Scourge, ele ativa o tradutor universal do Omnitrix, assim, o Ben conseguiu falar em espanhol. Quando ele vira o Ratch, ele também consegue falar em espanhol, tudo graças ao tradutor universal. Inclusive é um recurso muito legal do Ben, basicamente para falar em qualquer língua aí para poder se adaptar, para se comunicar com outros seres. Faz sentido, né, com o propósito do Azimuth, né, de promover paz entre as espécies, dele poder se comunicar com outros seres através desse tradutor, mas em relação ao Besta Suprema é simplesmente isso. Ele não fala por causa do tradutor universal, e sim porque na evolução, né, no pior cenário possível na simulação, ele desenvolveu essa capacidade de falar. Outro erro, galera, que isso basicamente todo mundo acreditava. Eu lembro que quando era criança eu também pensava assim, que é sobre os Supremos perderem poderes. E não é assim que funciona, galera. Porque assim,
tem aquela informação que o Dormammu Supremo ele perde o poder de crescimento. Isso é um fato. Isso realmente é algo verídico. Tem até informação no próprio DVDs, né? No Dormammu convencional que a gente conhece, ele tem o poder do crescimento, certo? Ou seja, ele utiliza os seus ossos, ele expande os ossos. Mas na forma suprema, né? Dentro do pior cenário possível, os Vaxxasaurianos eles aprendem a utilizar esse poder de crescimento dos ossos de uma forma diferente. Em vez de expansão, eles usam distorção. Eles distorcem os seus ossos e assim eles criam fragmentos desses ossos para disparar como mísseis. Então isso faz total sentido o Enormossauro perder um poder para ganhar outro na forma suprema, porque foi uma adaptação ali no pior cenário possível. Agora, por exemplo, o Fogo Fato Supremo, ele não pode se regenerar, ninguém nunca falou isso não. Isso aí é algo que a gente interpretou errado, justamente pelo fato de que o Fogo Fato Supremo nunca demonstrou o poder de regeneração, e também porque ele é madeira, enquanto o Fogo Fato convencional ele era mais, vamos dizer que planta, né? Aí ele aparentava ser mais mole, mais molengue, assim poder fazer aquela regeneração de planta mesmo, né? Que a gente conhece, vai se esticando assim, aí vai se refazendo e todo o braço dele, ou as partes que ele acabou perdendo e tudo mais. E o Fogo Fato Supremo, ele sendo madeira, a gente imaginava que ele não poderia fazer isso. Só que o Matt Wayne, ele falou que esse poder de regeneração seria algo que seria favorecido na seleção natural, entendeu? Então a regeneração dele permanece sim na sua forma suprema, só que seria uma regeneração diferente, por causa que ele não tem a mesma composição, já que é madeira. Então seria uma regeneração similar ao do Hulk, do Wolverine, por exemplo. Não no mesmo nível, viu, galera? Porque esses dois aí são uns monstros de regeneração da Marvel. Só que seria uma similaridade, entendeu? Da mesma forma que eles se regeneram, o Fogo Fato Supremo também se regeneraria, sabe? Uma regeneração instantânea, entendeu? Oh, e em relação ao Friagem Supremo, é mentira, viu? Aquele que muita gente acredita que, ah, o Friagem Supremo, eu nunca vi ele usando a capa, né? Que é quando ele fecha as asas, fica como se fosse uma capa. Sendo que na primeira aparição do Friagem Supremo, ele faz isso, entendeu? Tem gente que acha que ele não consegue fazer isso na forma suprema, mas ele consegue sim. E se você acreditava que o Friagem Supremo não podia ficar intangível na forma suprema e perder esse poder, isso aí também é mentira, porque ele pode sim ficar intangível, galera. Então o Friagem Supremo, ele também nunca perdeu o poder de nada, não. Agora, o Eco Supremo, esse aí, galera, é um que eu já expliquei bastante aqui no canal, mas é importante explicar de novo e deixar claro nesse vídeo aqui, já que é um assunto que faz parte do tema do vídeo, né, galera? Que é assim, o Eco Supremo, ele poder multiplicar o corpo dele ou não. E bem, em Supremacia Alienígena, ele não pode fazer isso. Por quê? Porque ele não tem esse poder? Não, é por causa de um bug do Super Omnitrix. Aí você fala, oxe, Daniel, mas tu não disse que os bugs do Super Omnitrix são mentira? Bug que adiciona poder ao alienígena, por exemplo. O gigante ter a super velocidade ser um bug do Super Omnitrix que adiciona esse poder a ele. Isso aí é mentira. Por quê? Por causa que foi informação dita pelo Derek J. White, mas ele falou isso só para nerfar o Alien. Por causa que isso foi perguntado ao Matt Wayne, e o Matt Wayne é um diretor que tem mais credibilidade assim do que o Derek J. White, já que ele participou diretamente de UAF, né? E ele não sabia do que estava falando, ele não sabe o que é o bug de poder de Fallen, entendeu? Ou seja, isso aí foi desconsiderado, entendeu? Então o gigante, ele tem sim o poder de super velocidade. O Arraia-Jato também pode voar por hiperespaço, não é bug, entendeu? Só que ele não falou nada em relação a bug que tira o poder do Alien, entendeu? Então, tipo, o Eco Supremo, ele não poder se multiplicar por causa do bug do Super Omnitrix, a gente sabe que o Super Omnitrix é sem bugado, então faz sentido, entendeu? Ele não poder se multiplicar por causa desse bug, porque não tá fazendo parte da mesma linha de raciocínio dos Aliens que tiveram poderes adicionados por causa de bug. Entendeu? Para comprovar ainda mais que o Eco Supremo tem esse poder de multiplicar o corpo, temos o Omniverse, né? É mostrado isso através do Eco Supremo do Albido, que ele multiplica as suas cabeças, entendeu? Ou seja, ele não multiplica discos que nem Supremacia, ele multiplica as cabeças e as cabeças já fazem parte do processo aí de multiplicação do corpo, entendeu? Falta só mais um pouquinho ali, fazer crescer o tronco, os braços, as pernas, e aí sim ele consegue multiplicar o corpo todo. Então, isso é um poder que o Eco Supremo ele tem sim, a multiplicação do corpo, que nem a sua forma convencional, e só que isso tem em Omniverse. Em Supremacia Alienígena, ele não pode utilizar esse poder, deveria, mas não pode por causa do bug do Super Omnitrix. Por causa do Eco Supremo, a gente considera essa informação do bug. Beleza, galera?
Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Comente aí se você acreditava nesses erros aí até agora. Você já sabia que todos eram erros. Deixa aquele like, se inscreva no canal se você seja membro. Ative o sininho, falou e tchau!